7:04 aqui no bastidores do Chotô Recife, ao lado do Michael Willian, venceu bonito aqui. Pô, era pra ter terminado logo no primeiro round, né, mãe? Vai, dava pra ter nocauteado no primeiro round ali. Tive uma oportunidade boa, deu um bom knockdown. Ele ficou desacordado, mas o moleque é bom. Soube valorizar a vitória. Gostei da luta. Tá boa. O que deu ali? Acertou, te acertou no segundo round? Pô, o pessoal ainda continua me menosprezando a trocação, né? Aí consegui o knockdown no primeiro round, podia ter acabado com o nocaute. É. Fui pras costas, utilizei meu jiu-jitsu. O moleque valorizou bem a vitória. Deve se lembrar. É. Deve se lembrar que o moleque valorizou bem a vitória. É. O que glorifica mais ainda a minha luta, entendeu? É, tô feliz pelo resultado. Tá de volta aqui em Recife, que é minha terra. E fechar com essa grande vitória, pra mim é uma gratificação muito grande. Eu vim do morro, vim da favela da Santa Terezinha. Tô hoje no maior evento do Brasil, o maior evento da América Latina, que é o Chotô. Evento que mais exporta atletas mundial, tanto UFC como Bellator, várias outras organizações mundiais. Então, pra mim, tá lutando no Chotô. E voltando pra minha casa, que é Recife. Voltando com vitória, é impagável. Estou muito feliz, é muito gratificante estar aqui, tendo a cobertura do site Meia Guarda, que é o site, na minha opinião, mais renomado, mais especializado em artes marciais do Brasil. Isso é uma gratificação muito grande. O morro desceu todo, está todo mundo aí, prestigiando a minha luta. Agradeço aí, quem te apoiou para chegar até aqui? Minha família, primeiramente, então, só tenho a agradecer a minha família, minha mãe, Dona Rosa, meu pai, Josué, meus irmãos, Valqui, Danilo, Paulo Henrique, Quizinho. Todo mundo, gente, minha família, Dragon Fight Nova União, pessoal do Morro, do Santa Terezinha que está aqui presente, pessoal desse Morro, Alto Pascoal, Projeto Social Santa Terezinha, Gaio Rodrigues, meus mestres, que sem eles eu não teria conseguido essa vitória, todo mundo que me ajudou nesse camp, Guilherme Santos, Danilo Dragon, Diego Lacerda, professor Roberto Pinheiro, que está afiando minha mão no boxe, escola de boxe Roberto Pinheiro, minha preparação física com o Diego, que é um cara que veio da Rússia e tá fazendo um excelente trabalho comigo, com o Cachorrão, com o Thiago Maia. É um cara que vem trazendo novidade para a nossa preparação física aqui no Ceará. Então só tenho a agradecer minha família, meus patrocinadores, Arena 8, Rosa Sorveteria Açaí, NCV Comunicação Visual, Escola de Boxe Roberto Pinheiro, Dragon Fight Nova União, todo mundo que me ajudou. Gente, muito obrigado. É uma imensa satisfação estar aqui de volta em Recife. Mestre Guilherme Santos, que vem me apoiando cada dia mais e mais. Gente, obrigado. Show de bola. Grande campeão aqui, Michael Willian, campeão do Chotô, Recife. Uso.